Stan Lee é o realizador de Los Comics de Marvel, realizou na proposta que dê joia dos a todos por la magia que leva, realizar um crossover com os personagens de J.K. Rowling, Silos de Harry Potter. Por meio de sua conta oficial de Twitter, o diretor de Marvel publicou uma mensagem à la autora de Los Libros de El Nino que Vive o e Y sugeriu um crossover entre os personagens de Doctor Strange e Los X-Men com seu mundo mágico. Hey, arroba JK underscore Rowling if you ever cut me to send Doctor Strange. E think they could also hold down the fort against Voldemort. Stan Lee, arroba Tyrion Stanley, May 27, 2018 oye, arroba JK underscore Rowling se alguma vez que eles que enviar Doctor Strange Y a Los X-Men a Hogwarts para dar algumas classes, solo a Asmelo saber. Creio que elas poderiam também encargar-se de Voldemort. Apesar de la ausência de resposta de la escritora a la proposta de Stan Lee, o qual seria uno de los crossovers mais extra nos Y-lamativos, los usuários deixaram ver suas opiniões ante essa proposta. OMG to see Logan as the new defense against the Dark Arts Twitter. The Man in Black, arroba MR underscore Tato de underscore Guy, May 27, 2018 ó por Deus, ver a Logan como lá no Eba defensa contra El Professor de las Artes Oscuras, Dr. Strange no Professor Strange, Headmaster of Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry. Scarlet Witch, Professor Maximoff, Vision, Divination, Thor, Kid Coach, T-Lock, Head of Slytherinhouse and Transfiguration, Cheater, Deadpool, Hufflepuff, Prefect and Aura. Casey, arroba Yashalfix Metas, May 27, 2018 Doctor Strange Aura Professor Strange, Líder de Hogwarts, Escoela de Magia Y Hash Seria. La Bruja Escarlata, Professor Maximoff, Visiones Y a Divinación, Thor, Entrenador de Kid T-Lock, Líder de La Casa de Slytherin Y, Professor de Transfiguração, Deadpool, Prefeito de Hufflepuff Y Aura. There will be no Foolish Mutants or Silly Infinity Stones in this class. pic.twitter.com/7w4qx1o Pablo Dias Mora, arroba Padmo02, May 27, 2018 no Abra Mutantes Tontos o Piedras deu infinito em esta classe. Aunque este tweet no cumpliera su cometido Y el crossover no se realizara, de a deja a muchos expectantes Y se realimentado los fanfics Y fanartes al respecto. Precalifica tu crédito Paime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP te damos resposta em 48 horas Y puedes disponer de o dinheiro em menos de 10 www.premo.mx.